Boa noite, senhores vereadores, munícipes aqui presentes, telespectadores de V-Câmara. Uma boa noite a todos, sejam todos bem-vindos. Peço ao senhor secretário que faça a chamada dos senhores vereadores. Boa noite, presidente. Boa noite, senhores vereadores. Munícipe que nos acompanha, munícipe que nos assiste. Chamada a verificação de presença da 133ª sessão ordinária. Vereador Alexandre Vilela. Ausente. Vereador Carlos Peixoto. Ausente. Vereador Diego Fonseca. Ausente. Vereador Douglas Carbone. Presente. Vereador Professor Jefferson Campos. Ausente. Vereador João Vidal. Ausente. Vereador Jofre Neto. Ausente. Vereador Nunes Coelho. Presente. Vereador Bilili. Presente. Vereador Neneca. Presente. Vereador Luizinho. Presente. Vereadora Graça. Presente. Vereadora Goretti. Ausente. Vereador Noilton. Ausente. Vereador Paulo Miranda. Ausente. Vereadora Professora Poliana. Ausente. Vereador Digão. Presente. Vereador Salvador Soares. Presente. Vereadora Vera Saba. Presente. Quero confirmar a presença do vereador Alexandre Vilela também. Vereador Alexandre Vilela presente. 10 vereadores presentes, presidente. Temos quórum regimental. Sob a proteção de Deus e contando com a intercessão de São Francisco das Chagas, padroeiro de Taubaté, iniciaremos nossos trabalhos. Peço que faça a leitura do primeiro item. Pela ordem, senhor presidente. Pois não, vereador Douglas Carbone. Solicito o item quinto, adiamento por 3 sessões, senhor presidente. Adiado o item 5. Espera aí, está em... É. Obrigado. Está em encaminhamento de voto, não cabe. Retira ou votar o projeto? Retira ou vota? Cabe retirar ou votar o projeto, vereador Douglas Carbone. Já está em fase de votação, vereador Douglas Carbone. Não cabe nem... Luizinho, vota contrário. Não, vota contrário. Já está em votação, vereadorzinho. Retirar também. Derrota o projeto. Derrota. Segue normal, Paulo. Tem que derrotar. Rejeita o projeto. É o autor. Autor depois. Mas aí chegando no item quinto, até o item quinto, eu quero confirmar a presença também do vereador Jofre Neto. Vereador Jofre Neto. Vamos passar para o primeiro item, aí, Vossa Excelência, depois na hora do projeto, se manifesta sobre a decisão. Ordem do dia. Primeiro item, segunda discussão e votação do projeto de lei ordinária número 143/2014, de autoria do prefeito municipal, que revoga a lei número 4.740, de 17 de outubro de 2012, lei que denominou a Praça Farede Faisal no Parque Três Marias. Em discussão, vereadora Vera Saba. Somente a vereadora Vera Saba. Vereador Salvador Soares. Vereadora Vera Saba e vereador Salvador Soares. Vereadora Vera Saba, Vossa Excelência tem 5 minutos. Desculpa. Pensei que estava na quarta-feira, vereadora. Tem muita coisa aqui, né, de ontem. Vossa Excelência tem 15 minutos para fazer uso da palavra. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, nobres pares. Quero saudar a população taubatiana aqui presente conosco e saudar carinhosamente o senhor Edson, mais conhecido como Gatinho, conselheiro de saúde, militante do Partido dos Trabalhadores. Agora já saiu, né, Gatinho? Está em outra oportunidade. E também saudar os telespectadores da TV Câmara. Senhor presidente, venho a esta tribuna para manifestar voto contrário a este projeto,
porque é um projeto muito importante, é relevante para a cidade. Nós estamos discutindo aqui a possibilidade do prefeito instalar uma unidade de ensino infantil. Aqui foi colocado, cuidado para não falar creche, mais conhecido, popularmente conhecido como creche, mas aqui vamos fazer jus e atualizar aqui a nossa fala em relação a essa unidade tão importante. O prefeito, na verdade, ele está apresentando um projeto para a Câmara Municipal, revogando o nome da praça. A praça, ela era conhecida, denominada como Praça Fazendinha. E o prefeito, ele encaminhou um projeto para nós, com uma mensagem, falando da importância da implantação da unidade de ensino, da rede municipal, falou da carência, do déficit que existe na questão da educação no nosso município para atender não somente a comunidade local, mas um contexto até de um planejamento educacional do município. Quando ele encaminhou o projeto para nós, ele encaminhou com uma mensagem assim: submetemos para apreciação e aprovação da Igreja Casa de Leis o projeto de lei, incluso que dispõe sobre a revogação da Lei 4.740, de 17 de dezembro de 2012. Nós levantamos a lei, a 4.740, de 2012. E na lei, o prefeito ele está revogando, em todos os termos, a devida lei, que denominou Praça Feride Faisal, a Praça Fazendinha, localizada no Parque Três Marias. Ora, senhores, essa praça, na verdade, era uma área que foi desapropriada em 2007 pelo então prefeito Roberto Peixoto, que pagou muito caro, por sinal, por essa área, em 2007, lembrando que não tem a ver com o governo atual. E aqui nós temos os valores que foram pagos por essa área. Mais de 1.317.000 por essa área. Ótimo. Em 2007, existia uma urgência, porque também nós tínhamos um déficit em relação à instalação dessas unidades de ensino infantil. O que que aconteceu? O que que aconteceu? Prefeito imediatamente solicitou a desapropriação da área, porque tinha urgência no projeto, para que fosse realmente estabelecida essa unidade de ensino. Mas não ocorreu. E no local foi previsto, aqui nós temos a citação de dois decretos, que é o 522 e mais o 5304, também de 2007, dois decretos. E acredito que nós ainda não tivemos acesso, mas que nesse mesmo período o prefeito tenha denominado que a Praça Fazendinha, ela estava assim estabelecida por meio de um decreto. Não foi nesse período construído a então unidade escolar tão necessária para a comunidade e para a cidade. Quando nós fizemos toda essa parte de estudo, nós entendemos que a área é uma área verde. A área é uma área que foi destinada para a comunidade local como uma área verde e de lazer. Não cabe o prefeito apresentar um projeto mudando somente o nome da praça. Aqui está previsto, por meio também de um mandado de emissão provisória na posse, a citação da destinação da área. Mas a comunidade, ela teve acesso, inclusive existe um parque nessa área, nessa praça. É uma área que causa ali para a comunidade, que proporciona qualidade de vida, e é um local sagrado, porque constitucionalmente essa área ela é intocável. O prefeito não pode desafetar, a não ser que desde que apresente um programa de loteamento habitacional, o que não é cabível para aquela área. Uma, pelo tamanho, pela extensão territorial dela, e uma outra, eu quero chamar a atenção dos nobres pares, porque eu estive no local hoje e nós identificamos que
que nós temos um gravante nessa situação. A área, ela está confrontando com uma rede de alta tensão. Então, nós temos aqui uma rede de alta tensão da Companhia de Transmissão de Energia Elétrica Paulista. Nós temos estudos, vários estudos, em relação à disposição e construção de imóveis ou edifícios próximos a essas áreas, que são extremamente perigosas e nocivas à saúde. Inúmeras doenças são causadas por conta dessa localização. Tem que ter um eixo, um perímetro adequado, e é muito, eu estou falando, é muito arriscado. Nós estamos falando agora de uma creche, na verdade não creche, é unidade de ensino infantil, que tem que ser estabelecida, mas nós estamos falando de uma área verde que o prefeito não desafetou, apresentou um outro projeto, mandou com uma outra mensagem. Uma área verde que não pode ser desafetada, que não pode ser retirada de outra forma. E mais, nós temos uma área que nós entendemos que essa área é uma área que deveria o prefeito honrar toda a legislação ambiental. Nós recebemos uma notícia e uma reclamação por diversos moradores do Parque Três Marias que encaminhou para nós uma demanda em relação a um corte de árvores que estavam ocorrendo nessa praça, na Praça Fazendinha. O que que aconteceu? Imediatamente nós fomos até o local, ouvimos os munícipes, registramos as imagens e foram identificadas que 8 árvores foram cortadas, sem uma licença ambiental. O prefeito, ele tinha a intenção, não somente de instalar o Super Pamo, mas também essa unidade de ensino, e ele já, sem apresentar qualquer documento em relação à área, foi lá e praticou praticamente, nós podemos aqui, enquanto não temos dados, isso aqui é um crime ambiental. Gostaria até que fosse mostrado algumas fotos que nós separamos, porque o projeto, ele fala dessa praça, a Praça Féria de Faisal, no Parque Três Marias. Pode passar, por gentileza, para essa TV Câmara? Vamos exibir algumas imagens em relação na época. A gente não está conseguindo a exibição das imagens. Não? A gente tem um problema técnico aqui, mas tudo bem. Bom, o que eu venho aqui alertar, nobres pares, é que existem estudos em vários países que essa rede de alta tensão, ela pode causar câncer infantil. Eu temo que as nossas crianças, não somente as crianças, porque existe uma grande área que deveria ser preservada e que não poderia ser retirada da população como um direito constitucional, área verde, área de lazer. Já tem as imagens? Não? Ainda não? Ser retirada dessa forma. Nós não somos contrários à construção dessa unidade. Nós somos contrários à maneira como o projeto foi apresentado para nós. Nós temos que... As imagens agora estão sendo exibidas do corte de árvores da fazendinha, dessa praça que nós estamos pautando. O prefeito já tinha as intenções da instalação, mas, infelizmente, foi uma grave denúncia recebida. A resposta que nós tivemos da prefeitura, que realmente é assustadora a resposta, a prefeitura falou que cortou um abacateiro, uma flamboyant, uma paineira, 2 angicos e 2 tocos mortos. 2. Se foram identificados 8 árvores no local, foram identificadas essas árvores, o corte irregular. Bom, não bastasse o corte irregular, que não temos até hoje toda a licença, toda a parte de documentação de legalidade para que o prefeito fizesse isso. Porque se é uma área com preservação, uma área verde, você só pode
fazer esse tipo de corte se você apresentar uma estratégia de compensação ambiental. E é muito difícil você conseguir essa autorização ambiental, mas muito difícil mesmo, porque nós estamos falando de um impacto mundial. Estamos falando aqui de um processo que se instaura em discussões em vários municípios, de toda a gestão inovadora, contemporânea, ela tem que pautar, priorizar a discussão da sustentabilidade. O prefeito nos apresentou um projeto que chama muita atenção, inclusive nós tivemos uma boa experiência nesta Casa de Leis e também nós contamos com muito empenho e muita responsabilidade dos vereadores em relação à análise da Comissão da Justiça, das comissões que são responsáveis pela retirada de um projeto muito semelhante a esse. Um projeto que o prefeito apresentou de desafetação da parte de uma praça da Vila Olímpia, situada também num loteamento. O que o prefeito queria? A mesma coisa, ele queria retirar essa área para que fosse construído uma unidade escolar de ensino. O que aconteceu? A casa imediatamente solicitou ao procurador um manifesto a respeito de todo o processo. E nós temos aqui uma análise detalhada, rigorosa, que norteia os nossos passos aqui nesta Casa de Leis. Como, por exemplo, uma análise rigorosa, ela cita a responsabilidade por um ambiente saudável e que não somente pensa nesta geração, mas nas futuras gerações. Nós temos aqui um parecer do Dr. Fausto, que é realmente um procurador que fez um trabalho brilhante nesta Casa de Leis, posicionando a respeito dessa responsabilidade, que o prefeito não poderia desafetar uma área, retirar uma área verde, porque ele estaria violando a Constituição Federal, violando a Constituição do Estado de São Paulo, violando a lei orgânica do município e, principalmente, nossas leis infraconstitucionais, que destacam a importância de manter esse espaço, que é um espaço público, que não compete ao administrador da cidade fazer ou elaborar estratégias dentro da gestão pública sem uma organização, muito menos sem fazer uma grande análise junto ao Conselho de Desenvolvimento Urbano. Nós temos aqui uma análise detalhada, rigorosa, que fez com que houvesse a derrubada de um projeto porque não atendeu aos conceitos legais da Constituição do Estado, da Lei Orgânica do Município e mais, das nossas leis complementares que rege a 238 do Plano Diretor Físico de Taubaté. As áreas definidas em projetos de loteamento como áreas verdes ou institucionais não poderão ter sua destinação fim e objetivos originais alterados. O prefeito não é um Deus todo-poderoso. Ele não pode simplesmente alterar o plano da cidade. Ele tem que apresentar um projeto, estabelecer uma planilha orçamentária, tem que discutir o projeto, mandar a mensagem com coerência. Ele pede para revogar o nome de uma praça, sendo que ele, na verdade, ele está pedindo a retomada da área, no caso seria uma desafetação, se existe o decreto que foi solicitado por nós, pela prefeitura, porque um outro agravante é que nós não temos acesso aos decretos anteriores a 2009, você tem que encaminhar ofício e solicitar. Mas nós acreditamos que a denominação da Praça Fazendinha foi estabelecida por meio de decreto. Acredito que por conta de uma análise mais rigorosa da gestão anterior, dessa questão da rede de alta tensão, do espaço físico, da questão da norma ambiental, porque nós tínhamos as árvores, nós tínhamos toda uma condição. Só para finalizar, senhor presidente, aqui no plano diretor do município, é estabelecido que a área ela pode ser regularizada desde que seja feita com responsabilidade, seja discutido, o projeto seja apresentado e, principalmente, é inevitável a importância
do parecer do Conselho de Desenvolvimento Urbano do município. Nós tivemos aí todo esse processo, diante desse processo de estudo, uma análise rigorosa, e nós acreditamos que queremos sim o melhor para o município, mas não podemos aprovar, respeitamos o posicionamento dos nobres pares, mas diante dos estudos não podemos aprovar um projeto que não apresenta o posicionamento correto da mensagem, com coerência e principalmente os laudos do conselho, mais uma análise jurídica com a autorização também da questão ambiental e dessa rede elétrica de alta tensão. Senhor presidente, são essas minhas considerações. Muito obrigada. Obrigado, vereadora Vera Sá. Passo a palavra ao novo vereador Salvador Soares. Quero anunciar a presença do vereador Carlos Peixoto, vereador João Vidal, vereador Noilton, vereador Jefferson Campos, vereador Salvador Soares. Boa noite, presidente Digão. Boa noite, senhores vereadores, munícipes que nos acompanham aqui no plenário, munícipes que nos assistem à sua residência. Presidente, novamente esse projeto está sendo discutido já em segunda discussão. E aí, nós estamos vivendo momentos importantes de reflexão para quem mora nas cidades, né? As cidades, elas precisam ser pensadas, precisam ser planejadas. As obras precisam ser projetadas para o futuro, para que você não precisa fazer uma, duas, três vezes. E aí, presidente, esse projeto de autoria do prefeito municipal, eu vou pedir antes a imagem para que a gente possa, inclusive, fazer a reflexão com uma melhor compreensão de todos. É importante, veja só, nós estamos falando desse espaço público aí. Aí era uma pista de caminhada na Praça Farid Faisal. A outra imagem, por gentileza. Aí era a área, o playground da área da Praça Farid Faisal. Aqui é uma outra área, era um campo de futebol de areia que a garotada tinha nessa região. A outra imagem. Olha como está hoje. Hoje deve estar pior essa pista aí. Deve estar pior essa pista de caminhada. Né? Olha só como está hoje, aonde as crianças brincavam. Próxima imagem. E olha só, o prefeito, ele cortou todas aquelas árvores, inclusive eu passei na semana passada um vídeo ali, do prefeito matando várias árvores. E aí, inclusive, eu fui até... Disse o seguinte, o prefeito deveria ter sido preso pela polícia florestal e pelo crime que ele cometeu ali. Ele arrancou todas as árvores, há mais de 2 anos ele não colocou um grão de areia ali. O prefeito fez a terraplanagem, falando que ia fazer uma creche, plantou grama em volta de toda a área, e hoje você passa lá, o mato cresceu, a grama apodreceu e morreu, e a população perdeu a única área de lazer. O povo de Taubaté já tem poucas áreas de lazer. E aí a única que tinha na nossa região Parte Alta, no Três Marias, né? Ali no centro do bairro, o prefeito falou e fez isso, né? Então, eu acredito que o gestor público, ele precisa ter mais responsabilidade. As autoridades nossas, que também fazem a gestão, porque nós aqui, como legislativo, nós ficamos limitados a debater e a fazer a defesa e a sustentação oral do que vem para nós, para que nós possamos debater e dialogar com a população, para que nós possamos fazer entender o que está sendo discutido. E aí, quando você pega, é importante uma escola ali na região da Parte Alta, é importante, né? Só que é importante também uma área de lazer. Só que você tem um bairro, um dos maiores bairros da cidade, onde você já tem uma região discriminada. O prefeito vai tirar a única área de lazer do centro do bairro. A alegação dele, ele vai alegar o seguinte, olha, eu preciso tirar, porque eu vou construir ali uma creche. Vai abrigar várias crianças. Olha, nós criamos aqui na Câmara um projeto chamado Bolsa Creche. Sabe o que é o Bolsa Creche? Nós estamos discutindo o seguinte, que hoje em dia está nascendo menos que se nascia antes. Sabe aqueles elefantes brancos que se constrói?
Hoje não adianta você só construir, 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 você tem que ver qual que é a efetividade daquela construção. Porque de repente você constrói e depois você não consegue colocar o professor, você não consegue levar merenda, você não consegue ter os equipamentos necessários para atender essas crianças. E aí quando foi criado aqui pelo vereador Henrique Nunes, e esse projeto já existe em diversos municípios, não inventamos nada aqui não, só utilizamos uma ideia que funciona, trouxemos para cá. Falando o seguinte, prefeito, a partir de agora, os equipamentos sociais que o senhor tem no município, as creches, no município tem 1.000 vagas de creche, o senhor tem para oferecer 900, então o senhor tem a permissão para contratar 100 creches das pessoas que oferecem vaga em creche, das escolas, para que ela possa então ofertar para os seus filhos. Era isso. Você então cria uma despesa, que é uma despesa momentânea, somente por aquele período que a criança fica na escola, e você não tem a necessidade, de repente, de gastar um volume tão alto numa creche, numa construção. Porque o problema, às vezes, não é só construir. O problema é equipar, é colocar profissionais, é você dar atendimento digno. E isso não ocorre aqui no município de Taubaté. Não ocorre porque o prefeito ele quer mostrar obras. Tá bom, é obra do governo federal. Então, dê patente, fala de quem que é a obra, diz por que está fazendo, mas arruma um local adequado. Esse local, infelizmente, o pouco que a população nossa, a minha população, a população que eu moro lá, que eu entro e saio do bairro todos os dias, reclama o seguinte, fala, olha, o que era bom ficou pior. Nós perdemos a pista de caminhada que não tem manutenção. Nós perdemos o campo de futebol que a nossa garotada não pode mais jogar. Nós perdemos o campo de futebol society porque o prefeito cortou há mais de 2 anos e está lá parada a obra. Autoridades, isso é possível? É possível? Eu estou perguntando para os senhores agora. Para os senhores que têm o poder de barrar esse desmando na cidade. Porque aqui nós fazemos a nossa parte, mas parece que nós temos que pedir também para a população nos ajudar, para a população promover ações contra esse governo, para que possa provocar justiça, para ser feita a justiça. A população que é discriminada, que não tem os serviços básicos necessários, elas têm que procurar outros lugares. Porque lá, além de abandonado, presidente, além de abandonado, ficou uma coisa feia, sem vida, depois que ele cortou as árvores. Árvores que eu acredito, prefeito, que deveria ser mais velha que o senhor, deveria ter mais de 40 anos. O senhor foi lá de uma forma irresponsável e cortou as árvores para fazer esse projeto lá. É importante, mas a área de lazer para aquela população era muito mais, aquilo lá estava dando dignidade e era o cartão postal do nosso bairro. O senhor, de forma assassina, foi lá e matou esse sonho dessa população. Que o senhor apresente urgentemente uma resposta para essa população que já é abnegada de muitas coisas. Se o senhor andar por lá, eu acredito, olha, presidente, uma outra informação, outro dia, eu conversando com um munícipe aqui na cidade, ele falou que ele nunca entrou no bairro Parque Três Marias, sabe por quê? Com medo. E olha, graças a Deus eu moro lá há 38 anos, nunca aconteceu nada que eu possa falar o seguinte, olha, está aqui o nosso amigo Bob, pai dele foi vereador lá no bairro. Nós, eu acredito que com Bob também sempre foi assim, com as nossas famílias sempre foi assim, nunca tivemos problema. E você encontra pessoas que nunca foram lá com medo. Lá é o lugar de pessoas trabalhadoras que constrói essa cidade. Agora a única área de lazer, o prefeito matou a área de lazer. Era a única área que estava regulamentada lá, reconhecida por essa Câmara na legislatura passada, que foi dado para a população do Três Marias, uma área de lazer, pelo prefeito Roberto Peixoto, pelos vereadores que aqui estão ainda da legislatura passada, construíram um parque, fizeram a pista de caminhada, colocaram o playground, colocaram um campo society, colocaram um campo de futebol de areia, o prefeito foi lá, cortou as árvores, tirou o campo, deixou o mato crescer. É essa sociedade depois que infelizmente o governo manda.
criar projetos sociais para tentar recuperar. Não é dessa forma que nós acreditamos que a administração pública tem que funcionar. A administração pública tem que olhar para a qualidade de vida. E aquela praça, prefeito, levava dignidade. As pessoas chegavam no bairro, na entrada do bairro, principal entrada do bairro, e olhavam e se deparavam com árvores, com playground, com campo society, com campo de futebol de areia, pista de caminhada. O senhor já imaginou o que é isso? O senhor deve saber o que é isso, mas aquela população não sabia o que era isso. E o senhor foi lá e acabou de novo com o sonho da população. Parece que é sina. Parece que é da tradição da família Ortiz, os pobres têm que ficar mais pobres. E os ricos, mais ricos. Então, senhores, senhores, me desculpa, mas é esse sentimento, sentimento de morador que cresceu lá no bairro e viu como que é duro morar no Três Marias, como que é duro morar na periferia, porque lá os serviços públicos é o último lugar que chega. Quando os senhores têm as ruas limpas aqui no centro, quando os senhores têm as ruas recapeadas, mas lá não. Lá chega buraco, lá chega mato, lá chega dengue, lá chega... Todos os problemas sociais são representados da periferia para o centro e nunca do centro para a periferia. Então é assim. E aí eu peço para as autoridades, como vereador, não me considero autoridade porque eles acham que a autoridade tem que resolver o problema. E infelizmente, no nosso papel, nessa nossa... investidura aqui de parlamentar, somos limitados a apenas falar, para ver se a gente sensibiliza as autoridades que estão nos assistindo, nos ouvindo, para ver se alguém levanta da cadeira e fala, vamos dar um basta nesse prefeito, que ele está indo além do limite. Além do limite, porque ele muda a nossa vida e não nos consulta. Ele muda a nossa vida e cria problemas sociais que depois nos afeta. Nós falamos, olha, está muito violento. Está mesmo, sabe por quê? Porque nós perdemos a nossa praça. Não justifica, mas é isso. A criança tinha local de lazer. A criança tinha balanço. A criança tinha uma pista para andar de caminhar, de bicicleta, na companhia do seu pai. Esse presente foi dado pela legislatura passada da Câmara Municipal. Esse presente foi dado pelo ex-prefeito. Agora parece que é perseguição. Foi feito pelo outro, eu vou acabar porque aqui tem que ter minha marca. E a marca é essa. A marca é a exclusão social das pessoas. Que nós não podemos mais permitir no município de Taubaté, porque dia a dia eu tenho dito aqui que está se descaracterizando o nosso município. Isso às vistas das autoridades que estão enxergando e estão se omitindo. Eu fico indignado com esse papel inerte das autoridades, porque mais uma vez está aqui, a prova está aqui. Vamos acabar com a praça, vamos levantar um prédio e vai se tornar mais um elefante branco, coisa que construíram antes, que acaba não tendo utilidade. Eu quero saber de onde vai sair todas essas crianças para colocar lá. Vai trazer da Chácara Silvestre? Vai trazer lá da Zona Rural? Vai trazer lá do Marlene Miranda? Não, tem forma inteligente, foi criada pela Câmara Municipal, que é o projeto Bolsa Creche. Você não precisa fazer um deslocamento tão grande das pessoas mais. É racionalidade. Racionalidade, viu, prefeito? Racionalidade. O senhor usou esse nome para iludir a população. Que trânsito é racionalidade? Que racionalidade que é essa? Então, presidente, a minha preocupação é que a racionalidade na administração pública é respeito à sociedade. É respeito aos mais oprimidos, é respeito à periferia nossa, que às vezes não é ouvida na hora da tomada de uma decisão. E quando, presidente, eu passei no dia que estava cometendo esse assassinato no Três Marias dessas árvores, tenho tudo filmado, gravado. Se as autoridades quiserem, está à disposição. Só que, infelizmente, aqui em Taubaté, parece que as autoridades são surdas, cegas e mudas. Isso me entristece, porque não era esse papel que eu vim fazer nessa Câmara de Leis. Vim para provocar um debate de qual sociedade que nós queremos. Agora, a sociedade que nós estamos vendo aqui é uma sociedade de desconstrução do ser humano. Que nós devemos nos indignar, não com o que está acontecendo em Brasília, mas com o que está acontecendo na minha rua, na minha casa, no meu bairro e na minha cidade. Cadê essa indignação da minha população, da população que eu represento? É essa indignação que eu não vejo, porque isso daqui
foi mais um assassinato e mais uma irresponsabilidade administrativa. Então, presidente, esse projeto eu entendo que precisa ser votado, vai ser votado aqui hoje. Mas antes de votar esse projeto, para chegar a esse ponto, cometeu-se uma atrocidade com a população da parte alta. Acabou com o sonho do cartão postal do Parque Três Marias. Eu quero ver, prefeito, o que o senhor vai pôr naquele lugar. Se vai ficar melhor do que o senhor fez. Porque lá o senhor está colocando um super PAMO que está atrasado, que é verba do governo federal. Eu já estou denunciando. Não entrei no mérito da construtora, mas vou começar a entrar. Porque a construtora que colocaram nesse terreno lá, antes tinha 30 funcionários, hoje tem meia dúzia. Parece que estão enrolando a obra para entregar no momento apropriado. Lá tinha um campo society, hoje tem um buraco aberto que serve para depositar corpos. Inclusive teve uma pessoa que morreu e jogaram lá, mataram e jogaram lá. Hoje lá dá vergonha de qualquer um dos senhores, e principalmente de você que é autoridade no município de Taubaté, vá lá, sobe lá, vá ver como está o nosso parque Farid Faisal. Se eu fosse essa família Farid Faisal, eu entrava com processo contra esse prefeito, porque é inadmissível o que foi feito com a memória de alguém que construiu Três Marias, construiu a granja Três Marias e depois denominou Parque Três Marias. Essa é a minha indignação, eu peço desculpa aos senhores, mas é a indignação de alguém que veio para cá para fazer o debate ideológico de qual sociedade que nós queremos. Não essa sociedade de que tudo pode, eles que se dane, é da periferia, não tem problema. Então, senhor presidente, senhores vereadores, munícipes, cidadão taubatiano, são essas minhas considerações. Me desculpe, mas eu fico indignado ao ver uma inércia das autoridades que deveria ter mais autoridade no município de Taubaté. Muito obrigado, presidente. Muito obrigado, vereadores. Obrigado, vereador Salvador Soares. Encaminhamento de voto. Peço ao senhor secretário que marque o nome dos senhores vereadores. Encaminhamento de voto. Vereadora Vera Saba. Apenas a vereadora Vera Saba. Senhor presidente, nobres pares, eu peço agora para exibir, vamos ver se não teremos problemas técnicos agora. Também nós estivemos lá, nobre vereador Salvador Soares, nós estivemos lá na praça onde o prefeito está determinando a instalação da unidade infantil, mas nós vimos o seguinte, nobre vereador, que para construir nessa cidade, nós não podemos destruir. Destruir o que governos anteriores construíram e apresentaram para a população taubatiana. Principalmente no Parque Três Marias, porque lá é um centro de lazer para o povo, é uma praça pública, onde tinha realmente um espaço para qualidade de vida, para lazer, um ambiente com uma área verde. E agora, olha as fotos que nós vemos, mato, o mato tomou conta do local, tomou por completo conta do local. Só não tem muitas árvores mais, nobre vereador Soares. Não tem, porque o prefeito cortou. Ele cortou e não apresentou nada. Nada neste requerimento que encaminhei, questionando se ele tinha autorização ambiental. Porque ele também precisa. Na hora que ele vai construir, instalar, ele precisa respeitar esse espaço verde. E principalmente área que tem aí uma importância, é uma área verde na nossa cidade. E área verde é área sagrada. Se você cortar uma árvore, você tem que ter medidas compensatórias. Só pode cortar árvore com autorização. Ele não apresentou esse laudo, não apresentou. Agora, eu gostaria, nobres pares, que os senhores vissem as fotos, porque eu fiz questão, quando eu vi realmente que tinha uma desapropriação, chamou muito a minha atenção que a região
tem uma rede de alta tensão que é nociva à saúde física e mental, que pode causar câncer e inúmeras outras doenças. O prefeito, ele destruiu essa praça, abandonou, tinha espaços, tinha área de lazer, tinha um parque, ele abandonou, mas nós temos aí uma rede de alta tensão. Um PAMO, um super PAMO está sendo construído. A obra, ela está praticamente paralisada. Tem pouquíssimos trabalhadores na obra. Ela realmente está em passo lento. Agora, o prefeito, ele quer construir essa unidade do lado do PAMO e essa rede de alta tensão. Eu estou muito preocupada com as crianças taubatianas. Eu estou preocupado porque o prefeito, ele está instalando um PAMO do lado de uma rede de alta tensão. Eu gostaria de realmente ter em mãos um laudo de aprovação desse projeto. Eu vou encaminhar uma representação para o Ministério Público, para a Procuradoria da Cidadania, e eu quero ter a certeza, a convicção, que o Ministério Público possa laudar, dar esse parecer, porque eles têm realmente especialistas técnicos que possam investigar essa área. Porque se essa área já estava destinada para a construção da unidade, desde 2007, não foi construída a unidade, na época do prefeito Roberto Peixoto. Não foi construída, foi destinada como um centro de lazer, uma área de preservação ambiental, acredito, que foi um crime o que aconteceu com essa área. 8 árvores foram cortadas sem qualquer autorização. Nós encaminhamos o requerimento, não obtivemos respostas das espécies, porque as justificativas, a área foi devastada. Para que houvesse a construção, não somos contrários à construção da unidade. Não somos contrários à construção do PAMO. Mas nós queremos que a área de lazer seja respeitada de acordo com as prerrogativas da Constituição Federal, da Constituição do Estado de São Paulo, da Lei Orgânica do Município, também da 238, que rege o Plano Diretor do Município. E hoje nós temos aí uma violação desses direitos que estão previstos no nosso ordenamento jurídico. Então, na Carta Magna, não, é indiscutível. Área verde, área de lazer, praça pública, é área sagrada, é área do povo, é área intocada. Para construir creche, para construir PAMO, você não pode desafetar a área pública. Você desapropria outra ou cria uma outra oportunidade. Por favor, mas conclua, nunca retira o direito do povo. Senhora vereadora, por favor. São essas minhas considerações, senhor presidente. Obrigado, vereadora Vera Saba. Passamos para o processo de votação. Projeto de lei número 143/2014, de autoria do prefeito municipal, que revoga a lei número 4.740, de 17 de dezembro de 2012. Prefeito municipal. Se tratar de projeto de segunda discussão, primeiro e último artigo. Foi já falado. O prefeito municipal de Taubaté faz saber e a Câmara Municipal aprova e ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º, fica revogada em todos os seus termos a lei número 4.740, de 17 de dezembro de 2012, que denominou a Praça Farede Faisal, a Praça da Fazendinha, localizada no Parque Três Marias, nessa cidade. Em votação, vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários queiram se manifestar. Aprovado com voto contrário da vereadora Vera Saab, vereador Salvador Soares. Artigo 2º, essa lei entra em vigor na data da sua publicação. Em votação, vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários queiram se manifestar. Aprovado com votos contrários, vereador Salvador Soares e vereadora Vera Saba. Declaro aprovado em segunda discussão, projeto de lei ordinário número 143/2014, de autoria do prefeito municipal. Justificativo de voto. Vereadora Vera Saba, vereador Luizinho da Farmácia, vereador Salvador Soares, vereador Carlos Peixoto. 4 vereadores inscritos. Vereadora Vera Saba.
Senhor presidente, nobres pares, novamente subo à tribuna para registrar e justificar por que votei contrária a este projeto, juntamente com o nobre vereador Salvador Soares. Nós realizamos um estudo em relação ao projeto que foi encaminhado. E o que foi apresentado para nós foi a revogação do nome de uma praça. Se existe um decreto que estabelece a Praça Fazendinha, não obtivemos o acesso a esse decreto, porque compreendemos que o decreto ele tenha sido aprovado em 2007 pelo então prefeito, na época, Roberto Peixoto. Nós compreendemos que a denominação, a desistência da construção dessa unidade no local nos chama atenção em relação à possibilidade pela disposição, uma vez que já estava determinado, denominado como praça pública, não existe a possibilidade de desafetar, a não ser que sejam respeitados os limites legais que estão previstos dentro do plano diretor do município. E, para tanto, deveria ser apresentado, principalmente, um parecer do Conselho de Desenvolvimento Urbano de Taubaté, que nem por um momento fez parte desse projeto. O projeto, ele encaminha uma mensagem e ele manda um outro texto. O texto apenas revoga o nome de uma praça, que foi feito em homenagem a um ilustre taubatiano que realmente tem um marco na localidade. A praça era um ponto principal que proporcionava qualidade de vida, sim, para os munícipes, como foi apresentado pelo nobre vereador. Mas hoje nós temos aí um descaso, um abandono, foi tomada pelo mato, mas se isso foi uma estratégia, é a pior das estratégias que um gestor pode utilizar na cidade. Lamentavelmente, nós vemos em muitos municípios uma alteração de um planejamento estratégico em relação a que o outro fez, eu quero mais é abandonar ou destruir ou organizar uma nova proposta. Eu discordo completamente dessa estratégia, porque quem perde mais é o povo, principalmente a comunidade local, que tinha uma praça, que tinha um parque, que tinha uma pista de corrida, tinha um espaço físico para entretenimento, para lazer, um espaço verde que não representa só uma área bonita, tem um sentido de existir, porque nós temos que ter muita responsabilidade com sustentabilidade, e sustentabilidade não é pensar só no nosso bem-estar, porque amanhã ou depois nós nem estaremos mais aqui. Mas as leis que votamos, elas significam muito, elas vão significar muito para as próximas gerações. Claro, nós pensamos nessa geração também, mas principalmente quando se fala em impacto ambiental, nós temos que pensar no futuro, do que nós vamos deixar. E nós podemos, como vereadores, nós podemos deixar grandes, grandes feitos. Nós podemos deixar grandes projetos que vão impactar a cidade economicamente, socialmente, ambientalmente. Nós temos aqui uma responsabilidade. Quando recebemos o projeto, nós não podemos ser indiferentes em relação a algumas observações. Cada um tem um olhar, cada um tem uma equipe, tem uma análise e uma visão técnica. E o que nos chamou muito a atenção em relação a todo o projeto foi, além da proposta apresentada, a ausência dessa desafetação, se já está previsto na desapropriação, tudo bem, mas que fosse apresentado um decreto que criou a Praça Fazendinha. Ninguém encontrou esse decreto. O acesso também está muito difícil, o acesso às informações. Sou totalmente contrária ao estabelecimento de decretos. Esse tipo de decreto, ele tem que ser estabelecido por lei, passar por essa casa, ter uma aprovação. Uma área que em 2007 não obteve toda a destinação necessária num projeto que era urgente, foi retirado dos cofres na época mais de 1.300.000 para que em 2015 nós estivéssemos aqui discutindo esse projeto.
Mas eu, sinceramente, nobres pares, queria realmente aprovar um projeto com consistência, com coerência na documentação apresentada. Dentro da documentação, parecer do conselho, a área desafetada, com o decreto, com segurança jurídica. Com segurança jurídica. Hoje eu votei contrária com segurança jurídica, mas faço um alerta ao prefeito. Encaminhe os projetos para esta Casa de Leis, que nós vamos apoiá-lo, mas encaminhe corretamente. Favor, somos vereadora. Favoráveis à instalação da unidade, sim, e dos PAMOS, mas com coerência e com muita responsabilidade. Muito obrigada, senhor presidente. São essas minhas considerações. Obrigado, vereador Vera Sá. Passo a palavra ao novo vereador Luizinho da Farmácia. Senhor presidente, nobres pares, munícipes aqui presentes, telespectador da TV Câmara, só para colaborar, vereador Nunes, que lá era um terreno particular que foi desapropriado. Não desapropriaram, não disseram para quê, nunca foi praça. Depois se transformou numa praça através de um projeto de lei que o vereador Nunes trouxe a essa casa e nós aprovamos. Evidentemente que lá ainda há espaço para que se faça uma praça além da creche. Ainda que menor, mas tem espaço. Ainda dá para fazer uma área de lazer para a comunidade. Agora, a comunidade não tinha área de lazer lá. É balela dizer que a comunidade do Três Marias tinha uma área de lazer lá. Tinha um terreno baldio, com árvores, fizeram uma trilha de caminhada. E quem falou que era praça? Quem falou que aquilo era uma praça? É praça ou não, não, vereador Belili? Não é, o vereador Salvador? Não tinha iluminação, iluminação precária. Quer dizer, ou você faz as coisas direito ou não faz. Agora, a possibilidade de fazer uma creche com dinheiro do governo federal, é isso que nós estamos autorizando aqui. Nós estamos autorizando o prefeito a fazer uma creche. A cobrança vem depois. Nós estamos colocando aqui o carro na frente dos bois. A gente autoriza e depois não fiscaliza. Esse é o grande mal. O mal não é autorizar. Quando nós doamos aqui área para construção, de empresas, o mal não é doar a área, o mal é não fiscalizar para que essas empresas deem certo, vereador Belili. Que se não cumprirem o cronograma, tem que retroagir ao município. Nós estamos vivendo uma crise danada, e se nós não aproveitarmos o dinheiro do governo federal para fazer isso, que, aliás, é o governo do Vera Saba, isso é muito bem-vindo. Agora, praça tem que ser cuidada. Não adianta, vou fazer uma praça, eu estou vendo um monte de praça aí largada. Aqui na Europeia tem praça largada, aqui no Jardim das Nações tem praça largada, ninguém toma conta, vereador Bilili, o mato tomando conta. O que, que adianta? Adianta. A praça do Ipaminondas, o cara quebrando lá com skate, andando dia e noite, na cara da polícia, na cara dos representantes da guarda municipal, não é guarda, é guarda patrimonial. Com aquelas câmeras lá que eu acho que não funciona, porque não vejo ninguém pegar. Eu vou lá, não ainda para dois minutos. Estão arrebentando lá aquela molecada com skate lá, quebrando a calçada da praça lá da igreja, vereador Belili. Quer dizer, adianta. Vamos fazer um pouquinho mais de creche para ver se o povo, se essa criançada cresce um pouquinho mais com educação. Para ver se os pais, pelo menos, dêem um pouquinho mais de oportunidade para essa criançada crescer um pouquinho mais, pelo menos, instruída. Porque eu acho que escola não dá educação, escola dá escolaridade. Educação vem da família. Mas, pelo menos, se cresce um pouquinho melhor. Agora, precisamos, a demanda de creche é bastante, precisamos disso. Temos que dar
um crédito ao governo para que ele possa fazer isso. Agora, vamos fiscalizar depois. Vamos fiscalizar a obra. Vamos fiscalizar para que não venha uma empresa aí daquela uma que está fazendo uma obra aí, que atrasou o PAMO lá não sei quanto tempo. Isso sim o vereador tem que fazer. Essa empresa aí que foi decantada em verso e prosa dos ovos de ouro, agora ninguém vai falar nada. Está aí, vereador Bilili, pegando licitações, não cumprindo, e nós estamos batendo palma. Isso sim que é o papel do vereador, não atravancar os progressos, não atrapalhar aquilo que o governo quer fazer, mas fiscalizar aquilo que o governo tem que fazer. Esse que é um papel que nós temos aqui. Então, eu acho que demos essa autorização para o prefeito, vamos fiscalizar para que seja cumprido dentro de um cronograma que satisfaça o povo do Três Maria. E eu não posso concordar, vereador Salvador, que o povo do Três Maria é um povo muito bom. Vou lá assistir jogo, passeio lá, e tem um comandante da polícia agora de primeira linha. Muito bom. É o meu aí, ó. Vereador Paulo Miranda está falando que é um dos melhores que tem. Obrigado pela parte que me toca, vereador. Obrigado, vereador Luizinho. Passo a palavra ao novo vereador Salvador Soares. Presidente, eu volto novamente aqui. Eu tenho aqui, vereador Luizinho, um dossiê, vou entregar para o senhor depois. Na verdade, ele conta um pouquinho toda a história lá do nosso parque. Né? Nós, como não temos nada, não tem nada lá, né? Chegou, né? Pegou uma área de... antiga sede do bairro, da sede da fazenda, né? Uma área que tem uma pista, imagina só, você não é nada. Bem, para quem não tem nada, né? Para a região periférica que não tem nada, uma pista de 400 metros, assim, acho que significa alguma coisa, né? Um playground para as crianças, está aqui, né? Nós passamos semana passada aí na televisão, né? Área de lazer, academia ao ar livre. Duas quadras, uma de futebol de areia e uma de campo society. Isso não é nada, é bastante coisa. Infelizmente, quem mora na região central tem clube particular, tem piscina particular, tem em frente às suas casas os melhores lugares, mas quem mora na periferia, essa é uma realidade. É uma realidade. Infelizmente, cresce mato e a gente denuncia vereadores e autoridades. O prefeito fala que vou fazer quando der. É assim que se trata a administração? É disso que a gente está falando? E nessa história, olha, é uma coisa eu tenho que agradecer aqui. O ex-prefeito, né? Ele pelo menos ele cuidava mais da periferia. Esse está deixando de lado e, olha, abandonado totalmente, né? O Peixoto, ele cuidou assim. E lá no Três Marias, eu não posso ser indigno e ser ingrato e falar o seguinte, que ele não fez nada. Olha, ele deu dignidade e um cartão postal para o bairro. Mas, infelizmente, é isso, olha. Ah, vamos ver se educa melhor aquele povo. Vamos ver se educa melhor, porque tem que virar gente melhor. Né? Aí lá nunca foi praça. Ah, uma área com uma pista de 400 metros não é uma praça? Para nós é, e é, olha, tava só rodar por lá, perguntar para a população. E olha, aqui é bom, viu, presidente? Hoje, a parte alta do Três Marias, muita gente está assistindo TV Câmara. E isso, nós estamos mudando a concepção do que é ser vereador. A prática está mudando. Porque hoje se discute projeto, se discute eu quero mais para o meu bairro, eu não quero mais de forma individual. Eu quero meu ticket de leite, quero minha cesta básica, eu quero o meu... Não tem mais o meu, agora tem o nosso bairro com dignidade, crescendo e desenvolvendo. Então, presidente, eu tenho aqui, né, tem várias fotos aqui, vou entregar para o vereador até para ver, tem a história de quem foi Farid Faisal aqui, mas que eu não posso admitir que uma cidade que você tem vários lugares, principalmente na região central, para onde as pessoas mais abastadas têm dinheiro e moram e vivem, né, elas têm área de lazer e nós não temos. O que era pequeno era o suficiente para alegrar a população e dar dignidade de dizer o seguinte, o Três Marias tem um cartão postal, entra, você vai chegar no parque, você vira à direita, vira à esquerda e você sai da minha casa. É isso. Hoje nós temos um local abandonado, feio, com obra atrasada, mais de 4 meses, prefeito. Nós vamos incomodar aquela construtora que está lá. Eles estão de brincadeira com a gente.
o senhor arrancou as árvores de forma criminosa, né? Eu fico até com medo de fazer alguma ação política, porque daí vão falar, ah, é o Salvador que mora lá, que está se beneficiando. Tudo que nós fazemos, as pessoas tentam jogar na nossa costa, falando o seguinte, ah, ele é do partido do tal. Ah, não dá. Nós estamos olhando única e exclusivamente o interesse de uma coletividade, que é um bairro, um dos maiores bairros da cidade. O único parque digno que nós tínhamos para falar assim, eu tenho um parque no meu bairro, era aquele lá, acabaram. Agora, vamos construir creche? Legal, vamos construir creche. A secretária fala aqui que a gente tem próximo de 8 mil alunos em idade de creche e falta creche. Será que é isso mesmo? Ela fala perspectiva de 8 mil. As informações são tão vagas que é difícil acreditar no que vem do governo. Que no que vem do governo, combina uma coisa, o que fala de pé não sustenta sentado. Prova disso, tá aí fora, é só sair fora e ver como que foi combinado com as pessoas, o dia a dia delas e como está hoje. Não quero nem entrar nesse assunto, que acho que vai ter o que falar ainda. Então, presidente, o Parque Três Marias perdeu a nossa praça de forma irresponsável e inconsequente. O prefeito está alegando aí que vai construir creche, escola, e creche um superpamo lá. Mas e onde vai ficar a nossa praça? Então, prefeito, arrume o Parque do Itaim, deixe um local digno para que a população possa fazer suas atividades de lazer. Presidente, senhores vereadores, são essas minhas considerações. Obrigado, vereador Salvador Soares. Passo a palavra ao novo vereador Carlos Peixoto. Senhor presidente, nobres pares, munícipes aqui presentes e amigos telespectadores da TV Câmara Taubaté, que eu peço licença para entrar em sua casa. Senhor presidente, depois de ouvir a fala de todos os vereadores, também me considero da parte alta, vereador Salvador Soares, e posso dizer que realmente a Fazendinha é um ponto mais do que estratégico para a parte alta da cidade. Não só o Três Marias, mas toda a parte alta da cidade. Ponto mais do que estratégico, né? Onde poderia realmente ser feitas coisas maravilhosas. E acho que cabe ali, não só uma creche, mas como muitas outras coisas, inclusive uma praça. Espaço nós temos para isso. Espaço nós temos na Fazendinha para isso. Então, o que eu vejo desse projeto é apenas uma retirada do nome para que se possa fazer essa construção até com dinheiro federal, do governo federal, o que é mais importante ainda. Agora, a única coisa, vereador Salvador Soares, meu amigo vereador Soares, a única coisa que eu não posso concordar com Vossa Excelência é quando Vossa Excelência diz assim, temos que cuidar dos problemas de Taubaté e não ficar indignados com o que acontece em Brasília. Isso aí é pedido demais para qualquer cidadão não se indignar com o que acontece em Brasília, porque o que está acontecendo no Brasil é de se indignar, sim. Nós temos que tomar conta do que acontece em Taubaté. Mas como cidadão não se indignar com o que está acontecendo em Brasília, aí é pedir um pouco demais para qualquer cidadão que hoje convive e assiste um jornal sequer durante o dia, à tarde, à noite, ou ouve um rádio, ou lê um jornal, ou internet, pedir para que não fique indignado com o que acontece em Brasília. Não só o vereador, mas qualquer cidadão comum. Lógico que tem direito de se indignar. Agora, estou aqui falando de um partido? De jeito nenhum. Sempre me refiro aqui, vereador Salvador Soares, e Vossa Excelência testemunha sobre isso, que falo, todos os partidos estão envolvidos e nós estamos vendo isso. Estamos vendo isso diariamente. Por isso que venho aqui e agora. Não tem jeito de dizer que não vamos nos indignar com o que acontece em Brasília. Mas acredito que realmente a Fazendinha é um lugar mais do que estratégico. A parte alta da cidade merece que ali seja feita, realmente feito algo grandioso e de grande valia para a parte alta da cidade, que está realmente carente, vereador Salvador Soares, de pontos estratégicos, culturais, realmente muito carente, muito carente. Então, acho que não só uma creche, mas também praças e outras coisas poderiam ser feitas ali,
e, quem sabe, ser utilizado o mesmo nome que hoje estamos retirando, ou para praça, ou para creche, ou porque se foi dado o nome, um dia é porque essa casa achou por bem que o nome era merecido e por isso foi dado esse nome a esta praça. Agora, essas minhas considerações, eu vou me alongar no meu discurso, senhor presidente. Obrigado, vereador Carlos Peixoto. Vereador Jofre Neto. Senhor presidente, pela ordem, eu solicito que seja respeitado um minuto de silêncio pelo falecimento de dona Tercília de Jesus, mãe do nosso assessor Clair de Jesus. Presidente, eu solicito também que seja incluído o nome da senhora Benedita Martins de Oliveira. Ela é avó de um sobrinho. Passamos ao item segundo. Senhor presidente. Pois não, vereador João Marcos Vidal. Uma questão de ordem, obrigado. Pois não. Atendendo aqui as solicitações dos vereadores, representados pelo vereador Jofre Neto, solicito para o senhor colocar a apreciação no plenário a possibilidade de invertermos a pauta e passar o item 6 e 7 para os lugares dos itens 3 e 4, respectivamente. São dois projetos de autoria do prefeito, inclusive entraria num lugar de um projeto de minha autoria. Pedido do vereador João Marcos Vidal, coloca a apreciação do plenário. Inversão da ordem do dia. Sugestão é de colocar o item 6º e 7º no lugar do 3 e 4. Sem discussão? Vereador... Por mim, tudo bem. Pelo ordem, senhor presidente. Pois não, vereador Luizinho Farmácia. Projeto colocado sem discussão, não pode, porque se alguém se inscrever... Pode... Exatamente. Esse é o... Pedido de inversão. Eu vou colocar o pedido de inversão e agora, se alguém quiser escrever, infelizmente, não cabe ao presidente decidir. Eu até queria fazer uma sugestão. Tem vários moradores aqui do conjunto lá de Vilagem que tem interesse no projeto. Exatamente. Aqui, até para poder discutir se vai aprovar ou não, mas poder discutir. E, não sei, eu sou. Acho que vai tomar eu tenho que a sessão colocar... toda e esse qual, projeto qual, não vai qual a sugestão de Vossa Excelência? Hã? Qual a sugestão? Não, eu acho que com respeito a eles não deveria inverter a ordem do dia. Pela ordem, senhor presidente. Pois não, vereador. Eu gostaria de ponderar que é uma questão urgente. A própria autora do projeto em relação à denominação dos nomes de rua abre mão, não é? Concorda com isso. Eu queria fazer um apelo ao plenário, portanto, que votasse favoravelmente a propositura da mesa. Senhor presidente, pela ordem. Pois não, vereador Carlos Peixoto. Eu só gostaria, de antemão, até em relação aos moradores Vilagem aqui presentes, a vereadora professora Poliana tem respeito à minha fala na última sessão, pediu esse adiamento por uma sessão. Então, gostaria de até agradecer o seu Fábio, acho que o Fábio, né, que está aqui presente, que esteve aqui hoje nos trazendo... as explicações devidas do porquê o nome dessas ruas. Eu apenas me
entendi perfeitamente a questão. Já foi feito até, confeccionadas as placas, já houve o gasto e houve a aprovação unânime dos moradores, por isso, respeitando essa vontade desse condomínio e dos vereadores, eu votarei favorável ao projeto, independente se será votado hoje ou não, não sei, depende do plenário, mas me coloco favorável ao projeto, tendo ainda, claro, meu posicionamento em relação aos nomes de brasileiros, de tabatianos, mas não posso, eu tenho que também aceitar a argumentação de que uma grande maioria e se existe uma associação, existe uma assembleia, e se existe assembleia e foi aprovada, temos que respeitar esse direito da maioria. Vou colocar a apreciação do plenário, o pedido do novo vereador João Marcos Vidal para a versão da ordem do dia. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão, os contrários queiram se manifestar. Vereador Ligão, antes de colocar em votação, poderia até colocar sem discussão esse projeto do Village. Voto sem discussão. Ou não? Se tiver entendimento dos senhores vereadores, sem problema nenhum. Desculpe, senhor presidente, mas já está em votação o pedido de requerimento. O senhor já colocou em votação, agora é só contar os votos. Não, mas o projeto, esse projeto já está em discussão. Exatamente, vereador. Você está em discussão, vai inverter a pauta? Ninguém inverteu a pauta, eu só falei que nós podemos colocar isso na hora exata para a discussão dos vereadores. Se tiver entendimento, se chegar até lá, sem problema nenhum. Pela ordem, Vereador, por favor, já estamos em processo de votação. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão, os contrários querem se manifestar. Não entendi. Aprovada a inversão com voto contrário, vereador Luizinho da Farmácia, vereador Salvador Soares. Está invertido a ordem do dia. Pela ordem. Obrigado, pois não, vereadora Poliana Gama. Só para justificar, o projeto que nós votamos para inverter trata da questão do Conselho da Alimentação Escolar e do Fundo de Desenvolvimento da Educação Básica. Exatamente. Nós precisamos readequar o formato do Conselho, porque está dependendo disso para nós recebermos os repasses dos recursos do governo federal. Então, eu tenho certeza que eu posso contar com a compreensão dos moradores nesse sentido, porque é uma situação extrema emergencial. Exatamente. Passamos ao item segundo. Item segundo, segunda discussão e votação do projeto de lei ordinária número 151/2014, de autoria do vereador Paulo de Tarso de Miranda, Paulo Miranda, que dispõe sobre a denominação da quadra coberta professor Renato José Paes de Barros, localizado no complexo esportivo Félix Guizar, no bairro Vila Edmundo. Em discussão, vereadores. Em discussão, encaminhamento de voto. Vereador Luizinho da Farmácia. Só o vereador Luizinho da Farmácia, escrito no item segundo. Senhor presidente, nobres pares, munícipes aqui presentes, telespectador da TV Câmara. Não vou entrar no mérito da inversão, porque não cabe aqui estar falando sobre a inversão, mas cria uma expectativa a ordem, quando é feita a ordem do dia aqui para que a gente possa votar os projetos, cria-se uma expectativa e, no fim, essa expectativa é frustrada até para nós, vereadores. Só vim aqui realmente para parabenizar o vereador Paulo Miranda da lembrança desse menino que eu tive o prazer de conviver, Paulo Miranda, com o Renatinho, muitos anos. Uma pessoa extremamente amável, profissional de primeira categoria, família exemplar, um bom menino que deixou a gente antes do combinado. Então, Renatinho, pai de barro,
militou aí na área esportiva da cidade de Taubaté, todo mundo sabe do pai dele, que foi um grande mestre aqui na cidade, dos irmãos. Então a gente fica muito feliz de ter essa lembrança de um cidadão realmente muito bom. Porque não adianta, não é porque morreu não, porque vira bom não. Porque é bom porque era bom. Porque tem muita gente que morre e continua ruim, virando lá no túmulo mesmo. Fica se coçando lá de tanta ruindade. Mas esse era bom, era um menino exemplar e realmente sofreu com uma doença e que só Deus explica como essas coisas acontecem. Então a gente fica feliz de ter essa lembrança e parabenizar Vossa Excelência por essa lembrança, por essa denominação. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Luizinho da Farmácia. Passamos o processo de votação. Projeto de lei ordinária número 151/2014, que dispõe sobre a denominação da quadra coberta, professor Renato José Paes de Barros. A Câmara Municipal de Taubaté aprova. Artigo 1º, passa a denominar-se professor José Renato Paes de Barros, a quadra coberta localizada no interior do complexo esportivo Félix Guizar, a rua José Roberto Bueno de Matos, no bairro Vila Edmundo. Em votação, vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários querem se manifestar. Aprovado pela totalidade dos senhores vereadores. Artigo 3º, essa lei entra em vigor na data da sua publicação. Em votação, vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários querem se manifestar. Aprovado pela totalidade dos senhores vereadores. Declaro aprovado o projeto de lei ordinária número 151/2014, em segunda discussão, de autoria do vereador Paulo Miranda. Justificativa de voto. Passamos ao item 3º. Item 3º, primeira discussão. Item 3º, primeira discussão e votação do projeto de lei complementar número 49/2014. De autoria do prefeito municipal Taubaté, que altera o dispositivo da lei complementar número 226, de 17 de agosto de 2010, Conselho Municipal de Alimentação, o CAI. Em discussão. Questão de ordem, senhor presidente. Pois não, vereador Vera Saba. Gostaria de apresentar uma emenda ao projeto. Que é, vereadora? Emenda ou... Uma emenda ao projeto. Ah, bom. Tá com os pareceres? Ô, Douglas, encaminhamento. Não, senhor presidente, vou apresentar agora para retirar os pareceres. Eu vou pedir ao nobre vereador se ele então, vai pedir o tempo regimental para dar o do parecer jurídico. Parecer jurídico, tendo parecer jurídico, sem o parecer jurídico, eu peço o regimental. É, vai ser prazo regimental. Peço para a vereadora Vera Saba não apresentar a emenda, vereador. Pelo prazo regimental, respeitando a intenção de Vossa Excelência. Pois não, vereador Jefferson Campos. Não, estou falando com a vereadora. Não, perdão, presidente, parece alto aqui, desculpa. Eu só pedi para a vereadora Vera Sá, presidente, não apresentar a emenda, porque vai pedir o prazo regimental por ter grande importância. Vamos pedir para não perder verba federal. Mas é direito da vereadora, só estou fazendo um apelo parlamentar. Né? Só um apelo parlamentar. É isso. Sim, a vereadora tem o direito dela e o vereador Carlos Peixoto também tem o tempo direito de como... pedir. Ele pode até sugerir, se for o caso, o vereador Carlos Peixoto pode pedir meia hora com a... Senhor presidente, o tempo, o vereador eu vou manter a precisar para poder sempre, o parecer. De sempre precisar do jurídico para dar os pareceres antes de exarar o meu parecer. É um direito que a Vossa Excelência tem e vai ser respeitado sempre. Então, peço... Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Pois não, vereador Vera Saba. Senhor presidente, eu respeito o apelo do nobre par, mas é um direito regimental. Estou aqui para contribuir com o projeto e vejo realmente a importância de apresentar a emenda, porque do contrário, nem apresentaria, senhor presidente. Será respeitado o pedido de Vossa Excelência. Pela ordem. Vereador Jufi Neto. Eu gostaria de tentar uma proposta conciliadora. Eu acho essencial que seja respeitado o rito legislativo, o direito de fazer emendas, o parecer para que não seja feito num afogadilho, para ter certeza da procedência ou da legalidade e constitucionalidade. Talvez a sugestão que Vossa Excelência deu de meia hora
De prazo. Eu falei, deixa a sugestão. Se uma sugestão. Entendimento do vereador. Meia hora, se o tempo que o vereador apresentar vai ser respeitado por esse presidente. Exatamente. Não, se tiver concordância, se tiver sentido. Sim, claro. Pode tá, ser tá no direito. E talvez fazer um apelo ao jurídico, quem sabe até uma emenda sem maior complexidade e que só precisa de uma revisão formal, se é constitucional ou ilegal. Vereador Carlos Peixoto. Eu mantenho a minha opinião, se o jurídico não der parecer, eu não vou assinar, não vou exarar parecer, eu preciso do parecer jurídico para que eu possa exarar meu parecer dentro da emenda. Então, se tivermos jurídico na casa que deu parecer... Peço, por gentileza, ao procurador jurídico que possa... Pela ordem, senhor presidente. Por favor, vereador. Estou vendo aqui, o projeto é de 2014. Nós estamos aqui atropelando para... O governo não tem tanta necessidade, não, porque senão já teria votado isso aqui. Não, não tem. Ô, Luizinho, o governo não, a educação tem. Estou com a palavra. Depois, Vossa Excelência pode argumentar. Nós temos desde 2014 aqui. Agora, apresentar emenda de última hora, entrar com um projeto, fazer inversão de pauta num projeto de 2014, gente, nós estamos brincando. Agora, tudo bem. Eu vou discutir os dois projetos. Então, já estou deixando bem claro que vai haver discussão, porque eu vou discutir os dois projetos. Está desde 2014 aqui. Não há urgência nesse projeto. Vereador, pode perfeitamente passar para a semana que vem. Vereador Luizinho, vai ser discutido. O nobre vereador Carlos Peixoto pediu ao procurador jurídico parecer. Vai ser respeitado por esse presidente, se essa casa está... tomando todas as atitudes democraticamente e seguindo o regimento que nos permite tomar essas atitudes. Ninguém está fazendo absolutamente de afogadilho. Nós estamos respeitando o regimento interno. É prerrogativa do vereador pedir para encaminhar e é prerrogativa do vereador pedir o parecer jurídico. Vai ser respeitado por esse presidente. Senhor presidente, pela ordem. Está prejudicado esse... Segue a ordem do dia, presidente. Exatamente. Já encaminhou, então segue a ordem do dia. Já está prejudicada por esse pedido, então nós vamos dar seguimento à ordem do dia. Pela ordem que pois você refere ao andamento dos trabalhos, eu gostaria aqui de repudiar a afirmação do vereador Luizinho e falar que isso é brincadeira. Não, esse projeto aqui, desde 2014, está na iminência de se findar o mandato dos conselheiros, e se o mandato findarem e não tiver alteração da lei, é por isso que a urgência agora se faz, apesar de ter vindo desde 2014. Se findar o mandato dos conselheiros, tem ofício, o vereador deve ter lido no projeto, o ofício do Ministério da Educação informando que o repasse será interrompido e os repasses anteriores terão que ser devolvidos. Então, isso não é brincadeira, não, isso é sério. Ninguém aqui está para brincar, tenho certeza que o vereador não está aqui para brincar, muito menos eu. Não, mas eu não estou, eu estou falando que é brincadeira da forma como é colocada num dia de hoje como uma urgência improrrogável. Gente, tem citado em 2014, o governo não se movimentou para que esse projeto entrasse na hora do dia, com a sequência para a gente discutir, para a gente poder ter uma noção do que nós vamos fazer aqui. É, evidentemente que, gente, vereador, não é brincadeira, não. Isso aí é irresponsabilidade. Vamos dar mais do que brincadeira, é irresponsabilidade. Esse vereador, em conversa com a prefeitura, enquanto o Tamar que esteve aqui, nós comprometemos a colocar o projeto. Foi colocado o projeto depois que tivemos pareceres. Só que é um pedido da nova vereadora de encaminhar uma emenda. É prerrogativa do vereador, é prerrogativa do presidente da comissão pedir o parecer jurídico e vai... O doutor Maurício acabou de falar que tem a complexibilidade da emenda que vai analisar para a próxima sessão. Passamos ao item quarto. Item quarto, primeira discussão e votação do projeto de lei ordinária número 165/2014, de autoria do prefeito municipal de Taubaté, que dispõe sobre a criação do Conselho Municipal de Acompanhamento e Controle Social do Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e da Valorização dos Profissionais da Educação, do Conselho do Fundeb. Em discussão. Se alguém tem emenda, que agora é agora. Vereador Luizinho da Farmácia. Somente o vereador Luizinho, vereador Jefferson Campos, desculpa.
Troca vereador Luizinho da Farmácia, vereador Jefferson Campos. Trocar. Não pode ser encaminhamento a sugestão, para que seja encaminhamento de voto? Então, eu abro para encaminhamento. Encaminhamento é melhor, senão existe... vai parar a pauta aqui, e aí nós não vamos votar o projeto. Existe entendimento, senhores vereadores? É questão de parar a pauta. Eu estou fazendo uma leitura. Vereador Luizinho da Farmácia, vereador Jefferson Campos, dois. Luizinho não abre mão? Não abre mão. Vereador... Ok. É o Luizinho. Não abre, é o Luizinho. Vereador Luizinho da Farmácia, vereador Jefferson Campos. Perfeito. Senhor presidente, nobres pares, munícipes aqui presente, telespectador da TV Câmara. Nós estamos diante de um projeto aqui, que é a criação do Conselho Municipal e Acompanhamento de Controle do Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica. Esse projeto está desde o ano passado aqui, colocado. Não houve manifestação por parte. O que eu quero dizer aqui, senhor presidente Nobres Pares, é o seguinte: o vereador, que é o fiscalizador, sabe o que ele tem que fazer? Correr com o prato lá. Mas eles não vêm aqui, a secretária de Educação, dona Edna chamou, não vem aqui falar: olha, vereador, nós precisamos, nós necessitamos dessa votação. Quer dizer, Paulo. É inversão de valor. Nós que vamos lá e vamos pedir. Olha, o que, que os senhores precisam que nós aprovemos aqui? Senhores secretários, o que vocês estão necessitando? Senhores secretários, olha, nós estamos à disposição. Lá tem algum projeto de urgência aqui? Não é eles que vêm até essa casa. Essa casa aqui virou coadjuvante. Não é a torre principal. Dentro das devidas... possibilidade, dentro das devidas regras do jogo. Vereador Bilili, não vem. Então, agora a urgência, porque não vão perder verba federal, não vão perder verba estadual. Ah, mas não pensou em vir aqui até os vereadores e falar: olha, nós necessitamos. Agora, o vereador não, o vereador tem que ir lá. Essa inversão que nós temos que valorizar aqui. O parlamento não está aqui para atrapalhar, mas também não está para dizer amém. Então, nós estamos aqui, vamos discutir um projeto, coloca-se emenda de última hora e nós vamos... Não tem a secretária de Educação que vem aqui para dizer, ou até mesmo o prefeito chamar para ver a necessidade da votação. Não é barganhar, não. Ninguém está aqui querendo barganhar. Até porque tem alguns secretários que eu não quero barganhar nada. Porque o vereador pede alguma coisa, vira as costas, está aí de novo pedindo aí. É assim que funciona. Nós não estamos nos valorizando. Essa que é a verdade. Agora vamos colocar, vamos inverter a ordem do dia para atender a secretária de Educação, que já devia estar com esse projeto. Ela devia saber que esse projeto tinha que vir para cá o ano passado, no meio do ano, vereador Nunes, e pedir aos vereadores a urgência para votar isso aqui, explicar por que disso aqui. Nós temos aqui educadores que conhecem bem o projeto, mas os outros não conhecem. Os outros não conhecem. Quer dizer, quando você domina alguma coisa, vereador Pastor Nunes, você tem total liberdade para fazer do jeito que você quer, vereador Digão. Não estou aqui contra Vossa Excelência, não. Vossa Excelência está conduzindo da melhor forma possível. Só que é uma verdade, vereador. Nós temos que nos valorizar. O secretário de Educação, vem aqui! Agenda uma reunião com os senhores vereadores. Explique para aqueles que estiverem aqui e quiserem ouvir. Sabe por que não vem? Porque não quer dever favor. Sabe por que não vem? Porque são poderosos.
Não quero que se torne, não quero que a Câmara Municipal de Taubaté se torne um Congresso Nacional, uma barganha sem vergonha. Uma barganha de gente ladrão. Ah, se eu não fizer assim, se não me botar num tal estatal para me roubar, eu não voto com você, presidente. Uma parte, vereador Luizinho? Pois não. Olha, inclusive, eu quero, até o vereador professor Jefferson fez uma colocação, que na pauta explicada, está dizendo que falta o parecer da Comissão de Educação. Não falta, o parecer pode confirmar. O parecer não, consta no projeto. Consta no projeto. Consta. É que na pauta explicada está sem parecer. É, mas consta sim. Até porque na minha pauta também está, eu fui conferir, porque senão não poderia ter nem entrado para votar. Se não tivesse os pareceres completos. Estou pela ordem. Só complementar, só vou ler que eu estou vendo aqui. Depende ainda do parecer da Comissão de Educação. Se já tem, beleza. Mas está escrito aqui, tá? Então, eu só queria aqui, só queria lamentar aqui mais uma vez. E vereador Bilirino, para mim, não. Sabe o que acontece? Eu não ganho nada com isso de vir falar aqui, de reforçar o parlamento, de reforçar a nossa casa. Por quê? A secretária não vem aqui. Ela não vem aqui dizendo, falar das necessidades. Não, não é o prefeito, não. O prefeito determina. O prefeito tem o seu secretário justamente para poder ter domínio. Abaixa um pouco a arrogância, professora Edna Chamon. Vem até essa casa. Vem aqui explicar, olha, eu estou necessitando, senhores vereadores, senhores aprovem, porque vai vir dinheiro federal, dinheiro estadual, de emendas parlamentares. Ninguém vai se negar, vereador Bilili. Mas, no entanto, para não dizer, ah, mas eu vou lá pedir arrego para os senhores vereadores, quem são eles? São mortais? Nós não, nós aqui da administração somos imortais. Vereador. Pois não, vereador. Eu queria também comunicar que o parecer está. Aqui está dizendo assim, ó. Tem parecer favorável do relator da Comissão de Justiça e Redação, o vereador Nunes Coelho. Dependendo, portanto, dos votos dos outros dois membros. Não, mas tem a assinatura do vereador Carlos Peixoto. O anúncio aqui. Que... Vereador Luizinho. Posso fazer uma parte? Pois não. O vereador Jefferson Campos falou, a vereadora Poliana também, sobre a questão do parecer da Comissão de Educação. A pauta explicada, ela foi feita há 2, 3 dias atrás. E o parecer da Comissão de Educação foi feito realmente, mas foi feito hoje. Por isso que não consta na pauta explicada. Não. Segundo, o voto da comissão foi dado hoje à tarde, chegou nas comissões por isso. Mas... Não, só confirmar, ainda. O parecer não foi dado hoje, não. Como é que a pauta é feita sem o parecer? Não existe isso. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Desculpa, vereador Luizinho. Desculpa. Pois não. Vereador. Esse projeto chegou na Comissão de Educação, despachado pela presidente, professora Poliana. Na sexta-feira, inclusive, o vereador Digão ligou para este vereador, não estava nem na Câmara, vim até ao gabinete só para dar o parecer. Na sexta-feira foi despachado. Sexta-feira agora. Vereador Luizinho, só para completar, liguei para o vereador e falei assim, se não tiver o parecer, eu não coloco na ordem do dia, porque eu não vou colocar projeto sem parecer. Foi essa a minha palavra. Foi sexta-feira. E Vossa Excelência está coberto de razão, É aí que eu quero, aí que o governo tem que se mobilizar, tem interesse, tem que se mobilizar. Não é demérito nenhum, não, de chegar nessa casa aqui, vereador Paulo Miranda, e pedir para os vereadores, nós temos necessidade, porque nós vamos lá pedir. Sabe o que o vereador pede? Poda de árvore, limpar bueiro, tapar buraco. Quebra a administração isso? É isso que o vereador pede. Não está fazendo mais do que a obrigação, que é atender aos pedidos da população, ué. Não, não, isso é irritante. Vereador, nós temos que se sujeitar. Isso era para ter uma equipe. Olha, calçada ruim, calçada com mato, luz. A minha casa aqui faz 2 anos que não tem luz.
E eu não faço questão, sabe por quê, Paulo? Porque, senão o vereador vai falar, estou pedindo para iluminar a minha rua e a rua dos outros. Não faço de capricho. Por favor, Luizinho, se atente ao projeto. Não faço de capricho. Então, eu acho que está na hora desse parlamento, de nós aqui, vereador Bilili, ter um pouco mais de consideração. Eu já falei, Júnior, prefeito Júnior, nós estamos aqui para ajudar, porque não é meu feitio querer atrapalhar a administração de Taubaté, até porque eu sou filho de Taubaté, nasci em Taubaté, igual de Taubaté. Não quero atrapalhar, mas quero o merecido respeito como, de vereador como eleito fui. Quero esse respeito. Quero esse respeito. E não estamos tendo por parte de alguns setores da administração pública. Então, senhor presidente, são essas minhas considerações. E olha, vou encaminhar voto e vou fazer pedido de vista. Já estou deixando bem claro. Vereador... Vereador Jefferson Campos. Presidente, apesar de não concordar em posicionamento, o posicionamento do vereador Luizinho da farmácia, em relação à Câmara, papel do vereador, não sou coadjuvante, não fico só pedindo poda de árvores, mas eu abro mão da minha fala, da discussão, e vou para encaminhamento, e o vereador vai pedir pedido de vista para ele seguir a ordem do dia. Passamos. Pela ordem, pois não, vereador. Nós estamos num momento de discussão, então eu peço adiamento por uma sessão desse projeto. Gente. Pronto. Não, agora já está aí. Vou marcar uma extraordinária. Não, calma aí. Colocamos o pedido de adiamento do vereador Luizinho da farmácia. Pela ordem, presidente. Pois não. É preciso ser relembrado e Vossa Excelência já está encaminhando. Já está encaminhamento de voto. Eu tinha encaminhamento de voto. Encaminhamento, sim. Não, estava em discussão. Bom, então tá bom. Eu abri mão. Vamos lá. Eu abri mão. Não, ele não abriu o encaminhamento. Da discussão. Abriu mão de discussão, acabou a discussão. Acabou a discussão. Entra o encaminhamento. Mas não. Isso é a manobra regimental. Por favor, não abri encaminhamento de voto ainda. Então, senhor presidente, uma vez que não há mais inscritos, encerrou-se a discussão. Peço a Vossa Excelência que encaminhe o voto. Pela ordem, senhor presidente, Vossa Excelência só está em encaminhamento de voto a partir de que Vossa Excelência, presidente da Casa, declarar estamos em encaminhamento de voto. Senão nós estamos no processo ainda de discussão e mesmo não tendo orador inscrito. Tá bom. Então, faço um apelo à presidência que o pedido de adiamento, uma vez que não é o autor, feito por alguém que não é, um parlamentar que não é o autor, seja submetido ao plenário. Isso. E quero me inscrever já para discutir esse requerimento. Estou me inscrevendo para discutir o requerimento. E eu me inscrevo na sequência, senhor presidente. Pelo vereador Luizinho. Passamos ao... Vereador Jofre Neto, vereador João Vidal, vereadora Vera Saba, vereador Luizinho da Farmácia, vereador Jefferson Campos. Vereador Douglas Carbone. Vereador Bilili. Vereador Nunes Coelho. Vereador Digão. Presidente, só conferindo os nomes. Só conferindo. Por gentileza, senhores vereadores, vereadores inscritos para... discutir o requerimento. Vereador Jofre Neto, vereador Vidal, vereadora Vera, vereador Luizinho, vereador Douglas, vereador Bilili, vereador Nunes Coelho, vereador Digão. Algum outro? Ok, então. Vereador Jofre Neto. Senhor presidente, eu vou discutir. Certo? Mas vou discutir o pedido de adiamento do projeto. Cidadãs e cidadãos presentes, está em discussão aqui, nada mais, nada menos do que o repasse de recursos federais para a educação do município de Taubaté. Infelizmente, por uma postura de criar dificuldade para adquirir facilidade, para adquirir capital político, de forma, a meu ver, equivocada,
está se usando todas as manobras para não se aprovar esse projeto ou para adiá-lo. De uma forma, sim, agora digo eu, vereador Lucinho, irresponsável. Irresponsável. Por uma questão pessoal, por uma disputa, por quiçá a secretária de Educação não lhe dá atenção, se é verdade ou não lhe cumprimentar, Vossa Excelência vem aqui para interromper um processo de votação do que tinha sido acordado. Foi conversado vereador a vereador, explicado a importância do projeto, a gravidade do que se está em discussão, foi concordado, foi admitido a inversão da ordem do dia e Vossa Excelência, desde o início da sessão, está trabalhando contra isso. Ora, acerte suas diferenças pessoais com a secretária pessoalmente, mas não envolva diferenças pessoais em questões públicas, não envolva instituições em questões pessoais. Isso nós não podemos admitir. Há um limite de tolerância. Não se pode admitir isso. O projeto, Vossa Excelência chega aqui, sequer sabia o que estava falando do projeto. Não tinha ideia do que estava discutindo. Não sabia o teor, não sabia a importância. Dizer que é de afogadilho, que é desrespeito, que é irresponsabilidade. Que responsabilidade? Foi discutido, foi conversado, vereador a vereador, volto a repetir. Foi dito o que precisava ser feito. O processo está aqui há 6 meses. Está na iminência de se terminar o mandato dos conselheiros, está na iminência do município ter um prejuízo. E eu não fui lá perguntar para a secretária o que ela queria votar ou não. Eu tomei a decisão, per si, que eu acho que é obrigação de cada vereador estudar o projeto e verificar a sua urgência. Por mim, cheguei à conclusão que era urgente e precisava ser votado. Ninguém vem me pedir, não. Eu analiso os projetos antes. O meu gabinete me informa a entrada de cada projeto nesta Câmara. É lido no expediente. Tenho ciência do que acontece aqui e tenho condições de sozinho decidir se é urgente ou se não é. Independente do legislativo, não há outro aqui que defenda mais o legislativo do que eu. Sempre defendi, e Vossa Excelência é testemunha disso. Sempre defendi o legislativo, sempre enfrentei prefeitos, desde o meu primeiro dia de mandato. Com ou sem mandato, sempre enfrentei. Então não é aqui subserviência, não há aqui troca de favores. Que favores trocar? Então eu acho que em momentos como esse, fica bem claro para a população que a Câmara muitas vezes, por questões menores, por disputas pessoais, por ofensas às nossas honras pessoais, nós deixamos com atitudes como essa, deixa-se o bem comum para defender a própria pessoa. Não posso admitir isso, meu protesto veemente. Infelizmente, não vai ser votado. Vamos perder essa oportunidade. Infelizmente. É óbvio que a denominação de nome de ruas é uma questão importante. Mas tenho certeza que os senhores também têm certeza, por outro lado, que a denominação de nome de uma rua é menos urgente, urgente que seja, é menos urgente do que a votação de repasse de recursos para a educação. Senhor presidente, eram essas minhas considerações e meu protesto. Faço um apelo ao plenário que rejeite o pedido de adiamento da votação deste projeto de lei. Obrigado, vereador Geofre Neto. Passa a palavra ao vereador João Marcos Vidal. Vereador João Marcos Vidal, Vossa Excelência dispõe de 5 minutos para suas considerações. Obrigado, presidente. Obrigado e boa noite. Boa noite, vereadores e vereadoras. Boa noite especial a vocês que acompanham aqui do plenário. É verdadeiramente uma honra poder contar com a presença de cada um e cada uma das cidadãs e cidadãos aqui ao vivo. Eu venho, e vereador Luizinho, data máxima vênia, não podia deixar de registrar aqui o meu repúdio à atitude que o senhor teve frente a esse projeto. Está registrado com todo o respeito. Nós aqui pedimos uma inversão conversada de pauta e colocamos esse projeto que trata nada mais nada menos da regulamentação do Conselho, do Fundo da Educação, do Fundo Nacional da Educação, que estabelece o repasse de dinheiro federal da educação para o município de Taubaté, para a educação do município de Taubaté. O próximo projeto da lista, por coincidência, é um projeto de minha autoria, que ainda assim, atendendo a pedidos e sabendo da importância do projeto, solicitei, como líder do governo na casa, para a gente inverter essa pauta. Ocorre que numa atitude, o vereador Geofre Neto foi muito feliz nas colocações, atitudes essas sim,
de cunho exclusivamente político, alimentado em diferenças outras que não são o interesse público, hoje nós adiamos esse importante projeto para a educação pública de Taubaté. Então está aqui registrado o meu repúdio com relação a isso. Agora, inverter pauta para beneficiar a secretária, não posso aceitar. Se fosse para beneficiar alguém, eu teria mantido a pauta e beneficiado o meu projeto de minha autoria, que era o terceiro item da pauta. Essa casa está desvalorizada, não posso aceitar. Essa casa se desvaloriza no momento que ela discute a utilização ou não de um terreno por uma hora e meia e não podemos discutir o fundo da educação. O conselho que tem que ser formado para garantir repasse de dinheiro da educação. Aí sim essa casa se desvaloriza. Esse projeto está aqui há 6 meses. Há 6 meses. E não é votado. E nós, de acordo, fizemos apelo para poder votar esse projeto, que está na iminência de criar problema para a administração. Concordar que secretário tem que vir pedir para votar projeto aqui, eu não posso concordar. Eu tenho que votar projeto e deixar de votar, pautados pelo presidente, de acordo com minha livre consciência e bom senso de importância desses projetos. Não vai mudar em nada secretário vir pedir para votar projeto ou pedir para não votar projeto, porque o interesse público tem que estar acima disso. E eu preciso registrar isso aqui. Reforçar o parlamento, vereador, é resultado. Nós hoje, nessa casa, nessa votação, não conseguimos dar resultado à população, não conseguimos dar resultado para a educação de Taubaté. Então fica aqui a minha manifestação do repúdio, da minha reprovação dessa manobra que foi feita aqui hoje e meu apelo para os vereadores. Não vamos adiar esse projeto. Eu peço em nome da educação de Taubaté. Obrigado, presidente. Uma boa noite. Obrigado, vereador João Marcos Vidal. Passo a palavra ao vereador Luizinho da Farmácia. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos para suas considerações. Vereador Luizinho da Farmácia, vereador presidente do PROS aqui no município de Taubaté. Presidente Salvador Soares, pela ordem. Sure. Com respeito ao vereador Luizinho, até antes de começar o tempo, Luizinho, a única coisa que me deixa indignado é que nós, se fala muito em atrasar a sessão. Mas eu vejo vereadores fazendo, discutir o projeto, encaminhar o projeto, justificar o projeto, em segunda discussão. Uma hora e meia. Fala durante meia hora durante um projeto, segunda discussão, numa noite em que nós temos apenas 2 horas de votação. 2 horas de votação. Quer dizer, trava-se a pauta mesmo. E não é só um projeto importante, não. Nós temos uma extensa pauta de projetos importantes para votar. Extensa. Todos os projetos são importantes. Todos os projetos são importantes. Agora, veja o vereador subir na tribuna. Discute, encaminha e justifica o mesmo projeto. Bem, fica, eu coloco aqui a minha indignação também em relação a isso. Carlos Peixoto, esse é o parlamento. Assim funciona o parlamento. Vereador Luizinho da Farmácia, com a palavra, Vossa Excelência dispõe de 5 minutos para suas considerações. Senhor presidente, nobres pares, munícipes aqui presentes. Quero dar uma satisfação aos munícipes que estão aqui presentes e aqueles que estão nos ouvindo. Palavreado bonito aqui, é muito simples. Ficar indignado comigo, estou pouco me lixando. Sabe? Estou pouco me lixando. Até porque fui eleito tanto quanto eles, vereador João Vidal, vereador João Fineto. Agora, atrapalhando, eu não estou. Para vocês entenderem, tem aqui, foi dado um parecer na última sexta-feira de um projeto que está aqui desde 2014. Cadê o líder do governo? Cadê o líder do governo, senhor João Vidal? Para apressar esse projeto, se tem tanta necessidade assim. Então, Vossa Excelência falhou. Agora vem dizer que eu estou atrapalhando o andamento, que vai perder verba. Eu já vi essa história aqui muitas vezes. Ah, não vamos votar no afogadilho porque tal empresa vai embora. Vai nada. Conversa fiada, conversa para boi dormir. Agora se fala aqui precisa se falar a verdade. Eu não estou barganhando nada, João Frineto, com a senhora Edna Chamon. Nem lá eu vou. Nem lá eu vou. Se é um dos vereadores que dá sustentação ao governo Ortiz aqui, dentro das possibilidades, que menos vai na prefeitura sou eu.
Sou eu. Vossa Excelência está lá quase todos os dias, vereador João Vidal está lá quase todos os dias. Ué, não tem demérito nenhum. Agora, vim de lá com palavreado para se votar de tal maneira, a mim não, eu sou independente de tudo. Se existe um vereador aqui que é independente, sou eu. Eu falo para o Júnior isso. Falo lá nas reuniões que ele tem que ouvir. Não falo por trás. Aliás, não falo por trás de ninguém, porque a mentira, ela é muito bonita de se ouvir. Mas é mentira. A verdade, às vezes, dói, não é agradável, mas é uma verdade que vai prosseguir. E Vossa Excelência me conhece, a minha conduta aqui. Não tenho medo, não. Aliás, acho que os projetos têm que vir aqui mesmo para ser votado. Não é para ficar engavetado. Projeto não é para ficar engavetado. Nenhum projeto aqui deveria demorar mais que 2 meses para entrar para ser votado no plenário. Agora, está aí há 6 meses. Que urgência é essa? Que mentira é essa? Então é mentira que tem urgência. É mentira que vai perder, se está aqui há 6 meses. Cadê o líder do governo? Líder do governo é para fazer isso, ou não é? Para falar, ô, senhor presidente, nós precisamos desse projeto, coloque em votação. Se vai ser votado favorável, sim ou não, é outra conversa, é outros 500. Cada um aqui tem a liberdade de votar. Agora vem falar que, estou indignado, pode ficar indignado, eu com isso. Estou me lixando. Até porque quem vota em mim são os eleitores. Vocês são meus adversários. Na hora de pedir voto, ninguém vai pedir voto para mim. Aqui dentro eu tenho companheiros adversários. Você já viu essa palavra, companheiros adversários? É, não tem aqui ninguém de vereador que vem pedir voto para mim. Então, não tem por que ficar agradando aqui. E eu não estou fazendo isso para atrapalhar a vida do Júnior, não do governo. Não estou atrapalhando, não. Até porque ninguém... Eu tive essa conversa aqui dentro do plenário agora. Olha, é um projeto de urgência, precisa dizer aqui. Que urgência? Que urgência que o vereador Jopri Neto entrou com uma emenda hoje? Que estuda os projetos e entra com a emenda no dia da votação? Que coerência que é essa? Que coerência que é essa? Então eu vou mudar o transcurso de um projeto no dia da votação e diz que é urgente, que eu que estou atrapalhando? E se o procurador não tivesse dado? Não ia dar, ia adiar do mesmo jeito, como adiou o pedido da vereadora Vera Saba numa emenda. Quer dizer, vim aqui fazer discurso bonito, eu não sei fazer. Aliás, não tenho nem cacuete para isso. E nem idade mais para isso. Para fazer o discurso bonito. Então, eu acho que aqui tem que ter um parâmetro entre a razoabilidade e aquilo que o vereador quer. Não estou atrapalhando, não, nada do governo, porque é balela. Se fosse alguma coisa muito importante, teria vindo aqui muito antes. E não é negociar, não. Falar que eu estou negociando, não estou negociando nada. Eu sou um vereador que muito pouco peço para a prefeitura. Muito pouco eu peço para o senhor prefeito. E ele sabe disso. Tive encontro com o Júnior 2, 3, 4 vezes durante esses 3 anos de mandato. 2 anos e pouco de mandato. Luizinho. E, na maioria das vezes, junto com todos os outros vereadores. Quer dizer, me sinto à vontade para poder fazer isso e me sinto dono do meu voto para mim poder fazer isso. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Luizinho. Passo a palavra ao vereador Vera Saba. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, nobres pares e munícipes presentes, moradores aqui também que têm expectativa em relação ao voto do projeto, mas nós temos aqui uma discussão. E o plenário, ele só é soberano e democrático quando os vereadores podem avaliar, estudar o projeto, justificar, discutir
e também encaminhar o voto. Isso é um direito do vereador. Nós não temos nem que discutir isso na tribuna. Se é regimental, é um direito do vereador. Não cabe aqui fazer avaliações em relação à fala. Cada um aqui tem seu espaço, que ocupe seu espaço, estuda os projetos. Na sexta-feira, chegaram todos os projetos, a pauta. A pauta para nós deveria chegar 2 dias antes. Chegou 20 para 6 o projeto. A equipe tem que fazer análise. Aqui nós temos a pauta, são 17 projetos. Ninguém aqui é biônico. Não dá para estudar 1000 folhas, fazer estudo de, a toque de caixa. Porque estão pensando que os vereadores são máquinas. Não são máquinas. Tem que ter uma condição mínima de trabalho. A condição mínima é estudar o projeto. Estudar, são 17 projetos, estudar todos os projetos. Para que possamos subir aqui e discutir. Discutir, encaminhar, justificar. Cada um aqui que apresente suas justificativas. Agora, o que cabe nesta noite de hoje é o repúdio às alterações viárias que o prefeito fez na cidade. Acidente, assalto, senhor presidente, não é sem possível sinalização. Isso, né? Isso cabe repúdio. Repúdio, sim. Agora vamos falar do projeto. Abriu, no início foi falado e todo mundo falou o que quis falar também. Vamos lá. Todos vieram aqui. O vereador vai falar. Senhor presidente, todos vieram à tribuna, eu respeitei, eu ouvi. Vamos se ater ao projeto, vereadora, o pedido de adiamento, por favor. Fizeram aqui moções de repúdio, apelaram, eu falei nada, senhor presidente. Não tem condições a bancada governista fazer acordos e depois o processo, sabe, tem uma distorção no processo e aí tem essa discussão de que o vereador não pode falar, que o vereador não pode. Ele tem o direito, ele tem o direito. O projeto é muito importante porque cria o Conselho Municipal de Educação no município. O conselho que vai gerir verbas importantíssimas para a educação. Nesse conselho, na hora de organizar e formar esse conselho, tem que ser de forma democrática. O vereador, ele tem que estudar o processo para ver de que forma mais transparente e democrática possível, que garanta a ampla participação social e a possibilidade de acesso a compor o conselho. O vereador tem que estudar a possibilidade, estudar as condições de que isso realmente vá atingir o objetivo, que é fiscalizar, acompanhar. O conselho, ele tem o papel de controlar, é a sociedade controlando as ações do executivo também. Por isso, eu venho aqui manifestar que sou favorável ao adiamento do projeto, porque também gostaria de apresentar emendas e também gostaria de fazer parâmetros de municípios que têm e o conselho realmente constituído de uma forma mais democrática, porque nós temos muito, mas muito mesmo, a discutir aqui no plenário sobre a efetividade dos conselhos que existem no município de Taubaté, que dirá o Conselho de Desenvolvimento Urbano, porque hoje foi aprovado um projeto de suma importância para a cidade sem ter um parecer do conselho, que é deliberativo. Nós temos vários conselhos aqui na cidade. Nós não queremos criar mais um conselho. É extremamente necessário. Nós queremos criar um conselho realmente que seja instituído de cidadãos que tenham acesso à representatividade e que possam, de fato, participar da escolha. Nós temos aqui na disposição do projeto que foi apresentado na criação do conselho, uma disposição. Isso chama muito a nossa atenção também, que a disposição, ela tem aqui 2 representantes do poder executivo, 1 representante de diretores de escolas,
um representante de professores de escola, um representante de servidores técnicos. Já vou concluir, senhor presidente. Dois representantes de pais de alunos, dois representantes de estudantes de educação, um do Conselho Municipal de Educação e de Conselho Tutelar. Parece simples a composição, mas não é, porque o Poder Executivo, ele pode dominar essa composição. Por isso que nós temos que estudar, nós temos que apresentar emendas e nós precisamos de um tempo hábil, sim. Sou favorável ao adiamento, sou favorável à aprovação de projetos tão importantes como esse, desde que haja garantia de que possamos realmente, de fato, exercer nossas atribuições nessa Casa de Lei, leis e nossa competência. São essas minhas considerações. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Vera Saba. Para a próxima sessão, ficaram ainda inscritos os senhores vereadores Douglas Carbone, vereador Billy Lee, vereador Nunes, vereador Digão. Pela ordem, senhor presidente. Pois não, vereador Jefferson Campos. Só quero registrar, amanhã também vou ter uso da palavra, a relação dos funcionários da Ford que foram demitidos no dia de hoje. Entendo uma situação lamentável, lastimável, né, vergonhoso, porque a empresa tem isenção fiscal, a empresa está sendo denunciada aí em burlar a Receita Federal no esquema de 19 bilhões. Amanhã a gente vai pontuar nesse sentido. E também, não concordo, posso respeitar, mas o parlamento ele não divide em oposição e situação. O parlamento existe para deliberar projetos, aprovar ou não. Porque se para ser situação e votar um projeto que vai mandar dinheiro para a educação, então vai ser essa discussão. É reduzir a discussão do parlamento e oposição e situação. Não concordo. O plenário aqui delibera. Aqui é a nossa área, é a nossa atmosfera de deliberar os projetos, presidente. Queria pontuar isso aí. Muito obrigado. Dar um encerramento, porque senão vai virar debate aqui. Nada mais tratar, declaramos encerrada a 133ª sessão ordinária. Obrigado, senhores vereadores, obrigado aos munícipes aqui presentes, telespectadores TV Câmara, declaramos encerrada essa sessão. Tenham todos uma boa noite.